Você sabe que aqui na M. Martin sempre tem muita coisa bonita, agora principalmente coleção nova chegando. Para falar sobre isso junto comigo, a Janaína. Tudo bom, Jana? Tudo bem, Thiago? Tudo jóia? Bom, hoje a gente começa falando de uma cor que as pessoas têm um pouco de medo. Sim. Que é do roxo. Uhum. Mas não, fica tão bonita essa cama, sim, né? Sim, né? Ficou linda essa cama. Olha só. E uma variedade, o floral, a gente sempre tem as flores na M. Martin, mas sempre vem com cores diferentes, né? Sim, Thiago, sempre vem. Olha só. Então, a cada coleção na M. Martin nova, né? Coloca o roxo, você viu o roxo com verde também, que ficou legal, né? Roxo com fica branco. Fica bonito. Como eu falei no início, as pessoas têm, às vezes, um pouco de receio de colocar o roxo. Sim. Mas eu achei que ficou tão elegante essa cama, ficou, né? Ficou muito elegante essa cama. Olha só. Aí vem o roxo em vários tons, né? Aham. Uhum. Esse daqui em especial é o... Microfibra. É aquele cobertor, né? É o edredom. Ah, o edredom. Olha só que bonito, gente. Ele tem um efeito assim na luz, né? Como você, sim, mexe ele, dá um efeito super bonito. Tem outras peças aqui embaixo. Aqui eu vou ter uma manta, Thiago, também. Uhum. Um roxo com branco, olha. Olha só que peça bonita. Um tom de roxo diferente, né? E essa, como se fosse uma manta, então ela ela é mais fininha, né? É mais fininha. Olha só que legal, gente. Super legal. Essa é aqui é uma colcha, né? Uhum. Que vem com dois porta-travesseiro também com roxo. É quase um cobre-leito. É, um cobre-leito. É, né? Olha só. Ele não é de seda, mas ele lembra, sim, o toque de seda, sim, como a gente fala, né? Olha só que coisa. Só que ele bonita. Tem todo um bordado diferente, né, Thiago? Sim. Viu? Todo um trabalhado diferente. Aham, uhum. Gente, olha só que peça bonita. E o legal é que você sempre tem combinação. Por exemplo, tem almofada, tem travesseiro, sim, tem jogo de lençol, né? Olha só. Esse aqui é um jogo de lençol, Jana? Esse é o jogo de lençol. Aham. Uhum. Olha aqui isso. Ele vem com esse barrado. Ah, esse barrado aqui é dele. É, do jogo de lençol. Que vai coordenar também com o edredom. Com o edredom. E também com essa colcha aqui, Thiago, micromatelada, aqui embaixo, tá vendo? Olha só. Que essa daqui, ela tem um barrado, né? Barrado no roxo, no lilás, não sei lá como as pessoas falam. Outra coisa, tudo isso é individual. Se eu quiser comprar, sim, o edredom, eu compro. Se você quiser compra. Comprar o... Porque aqui não é um kit, né? Não é um kit, mas pode montar um kit, né? Aham, uhum. Olha só. Gente, são peças super bonitas. Ali tá uma plaquinha, tudo as pessoas podem fazer em 10 vezes, é isso? Pode, Thiago, pode fazer em 10 vezes sem juros. Sem juros. É muito legal, muito prático. Bom, a gente mostrou um pouquinho dessa cama agora. Quer mostrar alguma coisa? O tapete, Thiago, em roxo também, olha, né? Olha só. Porque você pode montar tudo, que vai coordenar, né? Uhum. Claro, e se você compra uma vez uma peça da M. Martin, você vai ter outras peças também. Sim. Você vai coordenar com outras peças também, né? Aqui a gente mostrou um pouquinho dessa cama da linha adulto. E aqui nós temos duas novidades, né, Janaína? Eu quero que você, sim, segure essa, Thiago, peça aqui, que eu vou pegar esta peça aqui. Porque são os... roupões, né? Sim. Infantis. Atoalhado, olha, né? Aham. Uhum. Pra meninada sair da piscina, colocar. É verdade. Olha verão. Só, esse aqui da menina. Atrás, o que que tem? Tem. Ah, bonequinha, olha só. Olha que linda. Agora, olha esse daqui do menino. Que bonitinho, gente. Porque assim, ele parece esquilinho, né? Sim, da... tá muito lindo esse. Aham, uhum. Olha só, super legal. Ele tem aquela carinha assim de coitadinho, né? Uhum. Gente, olha, super legal isso. Você encontra aqui na M. Martin, como a gente sabe, é a exclusividade da marca, sim, e tudo mais, né? Então você tem... Que tamanhos você tem, Jana? Então, esse daqui tem pequeno e médio, né? Pequeno e médio. Uhum, olha só. E aqui o sapatinho, eu achei uma graça isso aqui. Olha isso, gente. Tem pra menina também, tem, né? Tem pra Jana? Menina também. Esse também tem numeração, Thiago. Tem numeração. Uhum. Gente, olha, é muito legal. E lembrando que esta cama aqui, ela está toda nas cores, na verdade, no estilo, que é aquele jogo de lençol que brilha no que escuro. Que brilha no escuro. O edredom que brilha no escuro, o jogo de lençol. Olha só. Gente, a meninada fica doida, né? E o porta-travesseiro, Thiago. O jogo de lençol, ele não vai brilhar. O que vai brilhar vai ser o porta-travesseiro. O porta-travesseiro. Ah, entendi. E o edredom. E o edredom. Gente, olha, são peças super bonitas. Agora, dá a volta pra lá, Janaína, que eu também vou junto com você pra gente mostrar aquele saco de dormir. Porque acontece o quê? Ah, a criançada aí vai acampar, vai sair com os amigos, sim, enfim, né? Agora vocês receberam isso aqui, ó. Olha que legal. Olha a novidade, né, Thiago? Bem... É um saco de dormir, não é? Uhum. Vamos abrir ele, Jana. Porque olha só, gente. Ele é grande e bem grosso. Então, assim,
só ele é o suficiente. Claro, depende de onde você vai usar, na barraca. E tem um toque, né, Thiago? Bem gostoso, bem o estilo M. Martin, né? É um verdade. Toque. Olha só, ele é bem grosso, tá, gente? Eu acho que ele esquenta bem, né? Sim. Muita fibra bastante. Aqui. É verdade. Olha só, todo com temas, ó. De boi, de a casa da fazenda, churrasco, enfim. Bem acampamento, né? Bem acampamento. Esse tá bem lindo também. Olha só, super bacana, gente. Passe aqui na loja, conheça as novidades, mas vocês estão com uma promoção também, né? Sim, Thiago, eu tô com um bazar interno, né? Uhum. E tem o produto com até 50% de desconto. Certo. E vou estar parcelando também 10 vezes sem juros. 10 vezes. 10 vezes. Mas assim, a pessoa tem que chegar aqui e falar assim, ó, eu quero ver as peças do bazar. Do bazar, porque sim. Aqui na frente já tem... Coleção nova não entra, uhum. Mas é bazar. O bazar. Com desconto de 50%. Mas só troca a estampa, né? Que é de coleção passada, não é tem. Isso, é edredom de solteiro, quanto que você me falou? A partir de 99. E de casal? De 173,40. 173 no edredom, que a gente sabe que é a mesma qualidade, só a estampa que muda agora pra essa coleção, sim. Né? E qualquer dúvida que você tenha, pode ligar aqui, né, Jana? Pode, no 3035-1121. Muito bem, fica aqui no Shopping JL, na primeira loja aqui do piso superior. Obrigado, Jana. Obrigada, Thiago.